Incêndio de grandes proporções atingiu um assentamento na zona leste de Ribeirão. O fogo queimou uma área de aproximadamente 120 mil metros quadrados. Isso aconteceu na noite da última sexta-feira no complexo Ribeirão Verde. A nossa equipe hoje foi até o local para fazer um balanço e acompanhar os estragos e prejuízos causados aí para muitos moradores da região. As marcas do fogo ainda podem ser vistas aqui nesta mata, na Fazenda da Barra. Zona leste de Ribeirão Preto, por aqui, 12 hectares pegaram fogo nos últimos dias e, claro, isso causou uma grande preocupação para os moradores, mais de 480 famílias que vivem no assentamento Mário Lago, pessoas que vivem da agricultura, pessoas que lutam pelo ganha-pão no dia a dia e que observaram as chamas crescendo, as labaredas invadindo e, claro, amedrontando, assustando, ganhando cada vez mais terreno, tanto é que todos os 12 hectares pegaram fogo e só foram contidos exatamente neste ponto onde os moradores, os agricultores aqui do assentamento, eles com tratores conseguiram inibir um pouco as chamas, evitar que elas se propagassem ainda mais e invadissem parte da agricultura que eles tanto realizam neste local. Um dos moradores aqui, Praxedes, está aqui com a gente. Marcos, como é que foi? Conta pra gente. Fogo se espalhou rapidamente, de uma hora para outra. Vocês observaram o sonho de vocês indo embora. Isso. Na sexta-feira à noite, começou um foco de incêndio na parte de baixo, né? Nossa equipe de brigada, com o trator e junto com os bombeiros, conseguiu apagar, né? E no sábado, eram umas 3 horas da tarde, eu acho que com o vento e com o tempo seco, né? Ele voltou novamente e aí foi uma situação incontrolável, foi muito rápido, o fogo atingiu aí mais de 10 metros de altura. O que nós podemos fazer foi controlar para que não chegasse nas casas dos moradores, né? Mas dentro da mata é impossível de ser apagado. Você disse que um morador aqui especialmente perdeu parte da plantação de café? Isso, tem um amigo nosso que é um agricultor, que é o Branco, né? Tem apelido de Branco, o nome dele é Reni. O fogo veio, né? E com a caloria, só a caloria dele, o que estava plantado próximo da cerca acabou se perdendo. E aí, aquela luta de vocês com tratores, tentando jogar um pouco de água também, evitar que essa chama se espalhasse? Sim, nós tivemos com 2 tratores aqui, uma equipe de umas 20 pessoas, e nós fomos abrindo acero com roçadeira, jogando água, né? Para que o fogo não se espalhasse, não chegasse nas casas e não causasse um prejuízo maior, né? Graças a Deus a gente conseguiu conter, mas foi uma coisa assim muito assustadora, né? Um fogo muito, muito, muito potente, muito forte. As famílias precisam de algo? Eu acho que com um simples gesto a gente conseguiria evitar esse tipo de situação, né? Porque todo ano nessa época nós enfrentamos uma série de dificuldades com incêndios, tanto aqui como no bairro, né? E nessa época, se a gente tivesse um caminhão-pipa disponível aqui, a gente conseguia resolver rapidamente, porque até o bombeiro chegar, a coisa se torna incontrolável pela distância, né? Mas se a gente tivesse aqui um caminhão-pipa aqui, rapidinho a gente chegava no foco e controlava e não dava tempo de se espalhar. Marcos Praxedes, obrigado pela sua participação aqui no SBT Verdade. E aí fica o nosso sentimento também de tristeza em relação a toda a destruição da flora existente aqui no local, mas o Marcos trouxe uma informação para a gente, viu, Breno? Antes do início das gravações, que lá em 2017, portanto, há 4 anos, houve um incêndio de grandes proporções neste local aqui. No entanto, o tempo tratou de resolver a situação, a mata estava se recuperando quando foi mais uma vez atingida pelo fogo cruel, e aí fica a nossa expectativa para que ela se recupere de novo do que nós podemos observar aqui. Por enquanto, muita destruição e só o tempo mesmo para fazê-la voltar àquela beleza anterior ao incêndio. Obrigada, Davi. Agora, 12:16, pessoal, é um perigo essa época do ano, né? Tempo muito seco, muito seco. Qualquer faisquinho, ó, é isso que a gente vê, viu? Fogo aí, queimada de grandes proporções. Então, muito cuidado mesmo, porque a gente vê aí pessoas perdendo tudo, né? Próximo a essa comunidade aí, e prejuízo para esses moradores do assentamento que fica aqui na zona leste da cidade de Ribeirão Preto. Foi um período aí, né, de terror.
calor, pessoal, porque imagina, o fogo vai se alastrando rapidamente e se aproximando aí de onde todo esse pessoal estava. E muito trabalho para conter as chamas por parte aí do Corpo de Bombeiros também, hein? As imagens são impressionantes e mostram como o fogo vai se alastrando rapidamente mesmo.